Então, pessoal, isso aqui é basicamente o nosso PetPix, né? A gente está montando aqui o layout, já para deixar no ponto. E aí agora a gente vai para a parte dos vídeos. Muito massa isso aqui, ó. A gente vai colocar os videozinhos, as imagens dos vídeos. Vamos pegar aqui IMG, vídeo file. Vamos aqui nas imagens, pegar alguma imagem do Google. IMG Move. A gente pode pegar qualquer uma, né? O que eu queria. Uma imagem para deixar padrão, né? Poderia pegar outras imagens aqui, mas eu vou pegar uma padrão. Como é que eu coloco? MG Play. Tá aqui. 300 por. Tá aqui, essa aqui tá boa. História, essa aqui. Muito grande. Vamos pegar essa aqui. Essa aqui tá legal. Ver se tem outra melhor. Imagem de play. Essa aqui tá pequena. Não. Vou pegar aquela ali de cima mesmo. Qual foi? Vou pegar essa aqui. 360. Ainda tá em PNG. Só vai mais como. Então, public image já tá aqui. Play. Eu só vejo a imagem como play.php. .png. Tá. Então aqui a gente vai montar a nossa estrutura baseada aqui na foto. Como é que vai ser? O fundo aqui vai ser dark. Então, terminamos aqui a nave, ó. Nave. A gente vai inserir agora uma div.content. Essa aqui vai ser nossa tela principal. Content. E vai ser VG Dark. Não sei como ficou. Não ficou nada ainda. Tá? Margem top 3. Vou botar aqui alguma coisa para ver se aparece. Ó, já apareceu. Já apareceu. Então vai ser BG Dark Text Light. Beleza. Não vai ter margem top. Vai ser coladinho. Você observa que é tudo colado. Vamos ver aqui qual é essa cor. Oficial mesmo, só para pegar a cor certa. Ó, 14, 14, 14. Então, beleza. Então, aqui a gente já tira BG Dark. Aqui a gente vai colocar Style Background Color 14, 14, 14. Observe que funcionou. Vamos aproveitar que a gente já está inserindo o CSS. Observem, gente. Aqui eu estou fazendo tudo por aqui porque eu não criei ainda um arquivo de CSS padrão para minha página. Mas a gente ainda vai criar. Tá bom, gente? Por exemplo, aqui o Assets, que ainda não atualizou. Vamos ver se atualiza agora. Atualizou. Já tem o CSS aqui do fonte, né? Mas eu não vou, eu vou colocar e aqui eu vou criar um default.css, que vai ser meu arquivo que vai conter todos os CSS que eu estou inserindo aqui na tela. Por enquanto eu estou fazendo aqui que é para ficar mais fácil de desenvolver. Write 100%. Vamos ver se vai pegar.
Não pegou, então. Mi height não pegou também. Como é que eu jogo essa bicha todinha lá? E se, em vez de eu jogar esse aqui, eu jogo no body. Pronto, no bar ele pega tudo. Melhor. Vamos testar. Olha aí, viu como tá legal. Bacana, né? Aí veja títulos sobre. Isso aqui é a pesquisa. É tipo o resultado da pesquisa. Mas vamos fazer algo parecido. Aqui a gente já pode fazer o seguinte, ó. Eu vou copiar aqui para ficar mais fácil. CSS default. Eu já importei. Aqui eu já vou botar o body, né? E aqui eu já posso tirar essa parte aqui, ó. Background color. Jogar aqui. Observe que não mudou nada, porque o body não mudou nada. Então, vamos aqui, né? Aqui vai ser padding 5, que ele vai criar show. Então ele já tá aqui, ó. Tá fazendo isso aqui. Aqui eu posso colocar um título. Spam. Veja títulos sobre. Opa, veja títulos sobre. Aí bota aqui alguma coisa. Pets. Veja títulos sobre pets. Bacana. Aí o texto aqui, class, eu vou chamar BG, opa, text dark. Ficou um pouco, não ficou tão claro como eu imaginei que ficaria. Vamos ver qual é a cor aqui. Será que eu vou conseguir? Opa, copiado. Então vamos testar aqui, né? Style colo. Vamos ver como ficou. Pronto. Tá legal. Mesmo assim aqui ainda vou ter que botar um class margem bottom 3. Aí vem aqui, eu vou colocar uma div row, e que eu vou colocar uma div col md md 4, que é o tamanho da coluna. Vou colocar o texto. Então tá aqui, eu vou colocar MB5 para ficar mais longe. Tá bom. E aqui eu vou usar um truque. For each range de 0 a 10 has item int for each. Acho que isso aqui vai dar certo. Aqui eu só quero fazer um for no blade. Pronto. Então veio 10. Então já consigo botar 100 aqui. Ele repete para mim a coluna, tá? Pra eu não ter que ficar fazendo isso várias vezes. Aqui eu vou meter um padding 5.
margem. Right. Botar dois, eu acho que é dois aqui. É um. E vou colocar um back, um BG só para me verificar, né? BG right. É. Margem right. Vou tirar todas as margens. Show, ó. Então aqui a gente já pode diminuir para 2. Legal, né? Então aqui a gente já pode botar um só para ver como vai ficar. Legal, mas eu quero que fique 1, 2, 3, 4, 5, 6. Eu vou colocar para 2. 1, 2, 3, 4, 5. É. Diminuir bem aqui, ó. O padding para 4. Então melhorou. Vou ter que deixar 5. Margem botão 5 aqui, ainda não. Dá um BR aqui só pra ver se ele funciona. Não funcionou. BR, BR. Aí. Eu acho que eu quero jogar pra cá. Tirar daqui e jogar pra cá. Vamos ver aqui no CSS. Meu CSS ele não é tão forte. CSS Coast Alignment Center. Ele vai alinhar. Tá, talvez eu usar CSS para não ficar tão difícil. Vou botar boot strap, que já deve ter alguma classe que faz isso. Vertical center. Vamos ver aqui. Vamos verificar. H100, será que é esse aqui? Mais alto. Tô na row aqui, vamos botar H100. E aqui vamos colocar mais alto. É. H100 é ref 100. Eu não vou tirar. Tá, tipo, não tá legal. Vamos ver o que tem mais aqui. Align Self Center. Deve ser esse aqui. Só que eu vou jogar aqui, ó. Na wall. Eu queria alinhar essas colunas. Mas eu acho que não vai dar certo não, gente. Só se fossem divs. E outra, não tem necessidade de colocar todas as colunas. Eu vou colocar só as essenciais aqui. São seis. Ali já tô pagando cinco. Mas só se for de uma a cinco. Aí. Então aqui a gente tem um. Na row, então posso colocar aqui um H3 resultados só para ver como vai ficar. Ó, resultados da pesquisa, né, gente? Eu posso melhorar aqui, eu posso fazer um bootstrap carousel.
Ver o que que dá pra gente fazer, né? Mas a gente vai precisar importar a biblioteca. Não sei se eu faço isso, acho que não. Não tem necessidade da gente utilizar isso aqui, não. Cara, pediu pra gente importar. Não vou querer importar agora, não. Quem sabe pra uma próxima aula. Né? Vamos ver aqui, mais 2, mais 5. É legal, aprendi uma coisa nova aqui na vídeo. Então aqui, margem bruta, eu posso colocar. Não, tá certo. Deixa aí. Então aqui, quando a gente pegar isso aqui e replicar ele várias vezes, vamos ver como vai ficar desse jeito. Quando eu colocar a foto aqui no centro, ele vai melhorar também, gente. Dá até para colocar agora. IMG Asset, Images barra Play barra PNG. Tá inserindo aqui no de baixo. Só deixar aqui. Class img responsive. Ele tá quebrando aqui a coluna. Tirar aqui esse com MD2. Bacana. Aqui a gente consegue fazer um style edit. Vamos colocar 20%. Vamos trabalhar com porcentagem. Edit, tá 15%. Não tá bom, não tá legal. Vou ter que fazer um negócio aqui, gente. Na próxima aula eu ajeito direitinho, tá? Verificar direitinho como é que a gente pode organizar essas fotos aqui e ficar legal. Tá bom, gente? Que o vídeo está ficando muito extenso. Então é basicamente isso aí. A gente está finalizando aqui a montagem, né, da nossa tela principal. E em breve a gente continua, tá bom? Valeu, gente.